Que isso? Ah, canguru maluco. Toma! Ih, aqui acabou, hein? Aqui acabou, hein? Aqui acabou, hein? Oxi. Perdeu a viagem. Pula. Nossa, quase matei meu time, velho. Da soca, amiguinho. Recebo. Bombado espatulado. Espinho usado. Ajudado. Soquinho. Receba. Espera não. Pô, se esse cara volta ali, acabou.
Caramba, vou ficar batendo no risco aqui. Nossa! Olé! Tudo calculado. Que meu suco não. Minha espátula não pegou, cara. Cadê meu time pra me defender, irmão? Eu ia pegar pezinho no bloco, eu ia pegar pezinho. Caraca, nossa, sexo. Nossa, eu achei que ele ia passar direto. Participar dessa baguncinha? Uepa! Errou! Acertou! Ó, bombadão! Vai ficar parado aqui mesmo? Vai ficar parado ali mesmo, irmão. Hadouken. Zada, mano. Nossa, já nasci na... Já nasci na... No caos. Que isso, cara?